Olá pessoal, aqui é o professor Gringues do canal matemático.com e hoje nesse vídeo nós vamos explorar uma pegadinha onde as pessoas geralmente tropeçam. Nós temos aqui o sinal de menos, o 1 apenas elevado ao quadrado. Isso significa que apenas o número 1 vai se repetir, não haverá repetição do menos. Já neste caso aqui, nós vamos repetir também o menos porque ele está elevado ao quadrado. E depois disso, invertendo o sinal. Mas vamos discutir detalhadamente isso, né? Então, aqui nós temos o menos 1 vezes 1. Claro, só o número 1 está elevado ao quadrado. Então, 1 vezes 1 é 1 e o menos continua, menos 1. Então, esse quadrado está sobrando. Então, vou escrever novamente. O menos 1, o quadrado não precisa mais, e agora sim ao quadrado. Bom, neste momento, nós temos uma situação diferente. O menos 1 ao quadrado é a mesma coisa que menos 1 vezes menos 1. Menos com menos igual a mais 1 vezes 1, 1. Então, devido ao fato do menos repetir, há uma colisão entre eles, e isso aqui vira mais 1. Então, vamos reescrever. Mais um. O mais nesse caso não é necessário ser colocado, tá? Porque quando é mais, a gente omite. Mas agora com esse outro menos aqui na frente, o que que nós podemos imaginar? E eu sempre faço isso. Um númerozinho um aqui invisível, multiplicando menos vezes mais, resposta menos. E o número 1. Aí está o resultado, então. Tudo isso aqui desenvolvido que eu fiz, ó. Deu como resultado 1 menos 1. Era essa a mensagem que eu gostaria de passar para vocês. Então, lembrando que diariamente estarei postando novas videoaulas e também peço que vocês divulguem vídeos de seus colegas. Isso deixa o professor mais estimulado a continuar produzindo vídeos de qualidade. E desde já eu agradeço e conto com vocês.